tarde, Visão Plural entrando no ar nesse dia 14 de novembro de 2014, uma coincidência, a 16 horas e 10 minutos. Hoje nós vamos tocar num tema, um tema moderno, ou melhor, contemporâneo, que quase sempre a mídia, a eletrônica ou a impressa não cuida, não aborda, com medo de romper tabus. E para romper tabus, nós temos aqui a conversa com o médico psiquiatra Joaquim Jailton Mota. Ele é especializado em psiquiatria e é do grupo de estudos sobre o amor, lá de Campinas. Ele está lançando um livro, e baseado no livro dele, que nós vamos ter uma conversa sobre temas palpitantes que vão gerar muita discussão na sua cabecinha e também em algumas instituições brasileiras e mundiais. Tudo bem? Tudo bem. Tudo sob controle? Bem, o seu livro, O Quinto Braço da Cruz. Esse é o livro, O Quinto Braço da Cruz, Uma Verdadeira Ressurreição do Prazer. Diga primeiro uma coisa. Esse é uma ficção. Sim. Mas uma ficção baseada na realidade. É, você sabe que eu, debatendo muito os temas de amor e sexo, que estão sempre na minha rotina, né? Seja como psiquiatra e também estudioso e terapeuta de casais e relacionamentos. Então, estou sempre lidando com isso. E quando eu recebia na minha clínica algumas pessoas que já tinham sido sacerdotes, né? Ex-freiras, ex-padres, eu via que todos já tinham resolvido, digamos assim, a situação de deixar o sacerdócio, mas ficavam, então, na sua nova vida, porque teriam casado, teriam se relacionado com uma mulher ou um homem, e aí entravam, arrumavam outro emprego, outra função, então, mas ficava aquela frustração, por que, que eu não pude continuar sacerdote? Né? Como seria bom para mim continuar? Eu fazia tanta coisa boa quando era um padre, quando era uma freira, por que, que eu não posso continuar nessa função? Né? Então foi daí que comecei a pensar, que coisa, né? A igreja, 2000 anos aí com essa história de castidade, né? Como se castidade representasse mesmo uma espécie de virtude que pudesse ser um projeto de vida da pessoa. E a gente vê tantos aspectos que não tem nada a ver com a sexualidade e que são virtuosos. Então eu ficava intrigado com isso, né? Poxa, mas o cara vai se preocupar em ser casto para ser virtuoso? Por que não se preocupa em ser honesto? Por que não se preocupa em deixar de ser corrupto? Por que não se preocupa em outras coisas, né? Em outros valores humanos? Lidar com a inveja, com ciúmes, com sentimentos difíceis, culpas? E vai se preocupar em ser casto? Qual é a diferença, do ponto de vista psiquiátrico, da castidade, do celibato, na vida de um padre e de uma freira? Então, quando você tem o celibato, né, que é a proposta de não ter um casamento, isso parece que mais atende ao interesse institucional da igreja, que aí, digamos assim, não vê o seu patrimônio sujeito a abalos, né? Mas o problema da castidade é muito pessoal, porque depois da chamada revolução sexual do século passado, aí dos anos 50, 60, 70, veio todo esse volume de coisas com a história da pílula anticoncepcional. Houve realmente uma revolução. O feminismo, mais a revolução sexual, mais a revolução dos homossexuais. Tudo isso trouxe um outro mundo, né, atual. A sexualidade de hoje é plural, como é o seu programa aqui, uma visão plural, né? Que, então, é uma coisa realmente diversificada. Então, cabe também agora, acho que a igreja tinha que abrir essa discussão, né? E aproveitando que tem um papa interessante aí, mais aberto, mais inovador, quem sabe se consiga trabalhar isso e, como eu digo, tentar descastrar os padres e freiras. Esse seu livro é o nono livro? É, o meu primeiro romance. Os outros livros anteriores são todos ensaios, né? Uhum. Que eu trabalho coisas, extensão assim do trabalho que constrói. Quanto tempo ele ficou hibernando para poder sair? Há uns 2 anos e meio, mais ou menos. 2 anos e meio. Qual foi a dificuldade sua? Não romper a ética do psiquiatra que
que não conta os meandros dos clientes ou a escrita? Como é que foi a tentativa? Eu acho que escrever não é difícil para mim, que eu tenho esse hábito, né? Nos outros livros que eu publiquei, então eu tenho uma coluna lá no jornal local lá em Campinas, Correio Popular, então de certo modo é fácil escrever. Mas como foi o primeiro romance, ficou mais difícil para montar essa estrutura de uma ficção, né? E a ficção também, ela defende você de eventuais questões éticas, porque você está criando uma situação que é considerada, né, irreal. Então, eu pude me servir das histórias que eu ouvi dos ex-padres e ex-freiras, também tive padres e freiras que foram pacientes, né? E deles também, neles também me baseei. Então, pude me servir disso e criei um protagonista, né? Criei uma pessoa que se relaciona mesmo, ele vive experiências de namoro, depois a mãe, a irmã, a faxineira da mãe, que curiosamente a faxineira da mãe vai trabalhar na casa da mãe dele depois que deixou um tempo que ela trabalhou em motel. E quando ela entra na casa da mãe do padre e descobre que ela é a mãe, ela fica dizendo, nossa, eu trabalhei no motel, agora vou trabalhar na casa da mãe do padre. Então a mãe, que gostou da faxineira, pede para o filho conversar com ela. Né? E daí? Nessa conversa ele percebe o quanto ela é amarrada nos valores da faxina sexual que ela precisaria fazer. Né? E aí a gente faz uma analogia como que querendo mostrar que a necessidade de se fazer uma faxina na igreja e na sociedade em geral, porque apesar da revolução sexual, o sexo ainda hoje ele é cheio de preconceitos, cheio de problemas, ele ficou meio banal, ficou meio sem graça, ficou pouco prazeroso, enfim, temos quantidade, quebrou a qualidade. O seu livro tem 237 páginas, é dividido em 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 capítulos. E cada capítulo tem o nome do protagonista daquele capítulo. Eu vou aproveitar e vou pedir, vou provocá-lo para falar sobre qual é a relação entre Elizabeth e Roger. Pois bem, então Elizabeth é uma das moças que o Roger, o padre Roger, que é o protagonista. O Roger é o protagonista. Isso, que o padre Roger tenta cantar, vamos dizer assim, tenta seduzir. Então ele a conhece numa situação de estão fazendo um curso, conhece naquele curso, e ele acha interessante a moça e começa a conversar. Né? Então, e nessa conversa, ele vai mostrando com certa rapidez até que ele é interessado num encontro de sexo casual. Uhum. Né? E na ideia do padre Roger, que ele é um interessado no assunto, ele estuda muito sexo também, amor, etc. Ele entende que os padres deveriam não ser castos, né? Ele é o, digamos assim, o criador da história como padre, né? Ele é o criador da ideia de descastrar o padre, então ele se oferece para um relacionamento como um profissional qualquer, sem dizer que é padre, mas ele propõe sexo casual. Quer dizer, ele vai para a cama com as moças sem dizer que é padre? Não, com uma delas ele fala antes, a maioria ele não fala. Ele não fala. Mas ele propõe um sexo casual. Sim. E aí, no sexo casual, ele fala de, evidentemente, usar um preservativo genital e usar um preservativo sentimental. Uma camisinha para o coração. Exato, camisinha para o coração e para não se envolver. Para não se envolver. E a camisinha normal genital. Né? Uhum. Então ele propõe isso. Quer dizer que ele tem essa ética, apesar do choque moral, talvez, né? Mas é uma ética, uma situação de respeito. Né? Olha, você quer fazer sexo comigo? Vamos pôr camisinha em todo lugar possível, né? Vamos proteger tudo. Bom, e depois que ela descobre que ele é padre, no meio da conversa, porque ele está sempre ocupado aos domingos, e tem os compromissos dele, e ela pergunta, ele fala, eu sou padre. Mas você é padre? E cria aquela dinâmica reativa na moça e tal, um conflito moral. E aí nessa conversa acontece o seguinte, ele procura mostrar que tanto faria se ele fosse engenheiro, médico, dentista, se ele está propondo sexo casual, qual é a dificuldade? Né? E ela reage mal.
Ela não concorda muito, porque ela também, essa moça Elizabeth, que também é uma ficção, né? Ela tem um histórico de uma amiga que teve um relacionamento com um padre e que foi uma coisa tumultuada. Então ela tem um cuidado com isso, né? Então assim se desenvolve o diálogo de Elizabeth com o nosso padre. Ídolo, padre Roger, também tem um entrevero sexual e amoroso também com a Diana. Como é que é a relação dele com a Diana? Com a Diana é assim, a Diana tem um filho que está viajando, então eles se relacionam como se ela fosse solteira, ia separada, né? E ao longo da história com Diana, também ele não comenta antes do encontro sexual que ele é padre, mas também ele propõe um encontro casual, sempre propondo um encontro casual. Porque a proposta de Roger não é casar, não é então contra o celibato, ele não briga contra o celibato, ele briga contra a castidade, né? Uhum. Então, ele propõe para Diana também. E na dinâmica com a Diana, ocorre o seguinte, que ela fala, mas eu também quero ter um namorado, né? Se você não pode ser namorado, você não pode se comprometer comigo, você só quer encontro casual, como é que eu vou fazer se eu for encontrar um parceiro, um companheiro? E nessa conversa ele procura mostrar que se ele está sendo cuidadoso com ela, se ele está sendo respeitoso com ela, ele não pode intervir nisso. Ela tem que arrumar o namorado dela. Mas ele se propõe a continuar se encontrando com ela, independente de ela ter um namorado, né? Ele não quer ter uma atitude de posse, de compromisso, nem quer uma coisa unilateral, né? Já que ele não pode oferecer o compromisso, por que ela se comprometeria com ele oferecendo fidelidade para ele, né? Então, não tem isso. Você fica à vontade para namorar. Essa camisinha do amor que o padre Roger propõe às suas parceiras deve mexer com a cabeça o psicanalista, quando o psiquiatra recebe as freiras, ex-freiras, ou ex-padres, ou padres e freiras, deve mexer com a cabeça das pessoas. Qual é a angústia mais latente no sofá desse pessoal? Você diz o pessoal, porque de um modo geral, a ideia de uma camisinha no coração revolta as mulheres, num contexto amplo. Toda mulher fica um pouco indignada com essa ideia da camisinha no coração. Acha que está pecando. Que está pecando, ou que é uma coisa indevida, que o amor é algo que não pode ser controlado, é inspirado, é natural. E se a pessoa tem uma inspiração amorosa, como que você vai bloquear isso? Né? Uhum. Então, a mulher em geral não gosta dessa ideia da camisinha do coração. Não, não pode, coisa horrível, tem que ficar bloqueando meu coração, bloqueando minhas emoções. Os homens em geral acham simpática a ideia. Olha, tem duas perguntas aqui. Pois não. Primeiro, da Ruth. Ela pergunta se o escritor enfrentou algum tipo de censura por tocar num assunto tão polêmico. Olha, Ruth. Fala com a Ruth ali. Ah, pois é. Olha, Ruth, a censura que eu estou começando a enfrentar, porque o lançamento é agora, né? O livro surgiu agora, está nas livrarias a partir do mês passado. Então, como é uma coisa muito nova, está começando a surgir uma ou outra reação que você vê uma pessoa ligada à religião católica, me mandou um e-mail e me questionou que eu estaria sendo muito pirado com essa ideia de ficar questionando a sexualidade dos padres. Então, veja, de modo geral, a censura deverá também, já senti que está incomodando, e deverá incomodar. Eu não me... Eu até me sentiria razoavelmente satisfeito se a igreja mandar queimar meu livro. Eu acho que... Quem vende? Que possa vender. Mas mesmo que não venda muito, só que se puxe o assunto, se traga uma espécie de reflexão nova na sociedade a respeito da castidade que implica os padres e da consequência que isso tem, né? Porque, de certo modo, os padres têm que viver a sexualidade de modo escondido. E nesse escondido, quanta coisa a gente sabe que acontece, né? Quanta coisa estranha, inclusive a pedofilia. Agora, o Fernando Martinez, do bairro Bom Retiro, aqui em São Paulo, ele não entendeu... Qual é o trabalho do grupo de estudos sobre o amor?
é algo do tipo conselheiro sentimental ou não? Ô Fernando, não, não tem nada a ver com conselheiro sentimental. Esse grupo de estudo do amor é uma turma que se reúne há mais de 10 anos lá em Campinas. E a gente faz o quê? Faz leitura sobre o amor, faz debate. Se tem um filme lá, a gente vai assistir para depois debater. A gente faz palestras. Então, é um grupo que estuda mesmo, dedicado a debater o amor. E o amor em todos os níveis, não só o amor erótico, o amor de casal. O amor passional, o amor de caridade, o amor social, o amor filial, maternal. Todo tipo de amor a gente enfoca. Então, toda oportunidade que a gente tem de levar lá um palestrante, ah, o cara que faz hospitalhaços, é uma atitude de amor. Então ele vai lá mostrar para a gente como é que ele vive essa experiência. E assim a gente tem coletado e aprendido, né? Acho que todo mundo do grupo cada vez mais se sente um aprendiz de amor. E sabemos que temos muito a aprender. O grupo tem um site? Um site? Sim, é o Facebook. Facebook. Então dá para o Fernando. Você que põe vai lá GEA-Facebook e entra lá. GEA, né? Que é Grupo de Estudo do Amor. / Facebook, e você pode pôr lá no Google, acho que entra. Entra. Bem, agora vamos falar um pouco da relação do Padre Roger com a Júlia. Qual é a peculiaridade da relação Júlia-Padre Roger? Muito bem, com Júlia. Aliás, eu lembro, para quem quiser ler, que quando abrir o livro, logo vai notar que tem uma parte da impressão está em itálico. Por quê? Porque todas as mulheres que falam, que dialogam com o padre, eu pus em itálico porque existe interferência de mulher em todo esse trabalho. Ou seja, quando eu ia imaginando, né, o padre Roger conversando com uma mulher, eu falava, pô, mas como é que eu vou responder como mulher? Será que eu consigo? Então eu pedi ajuda de mulheres. Eu dizia, olha, estou imaginando essa história, o papo é assim. Eu mandava um e-mail para a amiga que respondia como mulher. E eu burilava a coisa que ela respondia e conseguia assim tocar o barco. Então está tudo escrito em itálico, o papo da mulher, porque é uma homenagem a todas as mulheres que me ajudaram a fazer esse trabalho. É? Perfeito. E a Júlia, então, que você questionou? Olha, só para quem começou a ver o programa agora, esse é o quinto Braço da Cruz, editora Pontes, que você pode adquirir em qualquer livraria de São Paulo, enquanto a censura não persegue o trabalho do Joaquim, que está tentando tirar do armário um tema muito delicado e um tema que o Papa Francisco, o Jorge Mário Bergoglio, está enfrentando, porque não é brincadeira destampar uma instituição tão antiga com pessoas retrógradas. Ele que é um homem que está tentando dar uma visão moderna, contemporânea à Igreja Católica. Mas diga aí agora a Júlia e o Roger. Muito bem. Com a Júlia acontece uma peculiaridade mesmo. Porque nessa história de colocar a camisinha no coração e camisinha no genital e manter a coisa no plano do casual, estava rolando assim, mas com a Júlia mexe um pouco mais com ele e ele, quando se dá conta, está se apaixonando pela Júlia. Né? Ele também está se envolvendo mais emocionalmente. Então isso traz uma reação curiosa, difícil, porque quando ele percebe esse sentimento, ele tende a ter uma dificuldade com o sexo. Daí a potência dele, né, a ereção dele fica diferente, fica em crise, quando ele percebe que tem uma emoção envolvida com Júlia. E aí, então, essa demanda é muito interessante, porque a gente encontra isso na prática, na clínica, que muitos homens que, à medida que valorizam a companheira sentimentalmente, podem entrar em crise com relação ao sexo. Porque fica aquela coisa assim, quanto mais amada, mais mamãe. E quanto mais mamãe, menos possível que haja uma... Para não chegar no incesto, né? Então teremos um recuo genital aí, né? No seu consultório já aconteceu de a freira ter um caso com o padre com a freira? Não, isso é só em piada. Só em piada. Só em piada. Bem, agora vamos, Roger e Elsa, como é que foi a relação? Bom, Roger e Elsa é a mãe, de Roger, né? Então, a mãe tem uma atitude sempre ponderada e moralista, aguardando que o filho seja um padre o mais inocente possível, o mais ingênuo possível,
o mais castrado possível, né? Então, com a mãe, ele não entra no mérito do contexto da castidade. Com a mãe, ele mantém uma postura fechadinha, assim, de... Moral. Moral, é, moralista mesmo. Né? Então, com Elsa, os diálogos são mais em função da família, que ele tem um irmão mais novo que é meio folgado e a mãe está se protegendo. Ele é o único pai da família? O único padre da família? É o único padre da família, é. Na família, ah, tá. Na família que nós montamos aí. Na... Agora, depois temos o caso do Roger com a Ângela. Roger e Ângela. Ângela é a irmã de Roger. Ah, espera um pouquinho. Antes de falarmos da Ângela, a irmã, com o Roger, vamos a três perguntas dos nossos internautas. O Regis Nazi, de Vacaria, Rio Grande do Sul, pergunta o seguinte: o número de padres que não respeitam a castidade é maior do que as pessoas supõem? É, eu acredito que sim, porque... Pelo o Regis que... lá o Regis, em Vacaria. É. O Regis, eu acredito que sim, porque ocorre o seguinte, olha, quando eu estive conversando no consultório com padres e ex-padres, o que, que eu aprendi? Que eles comentavam que a sexualidade dele e dos colegas era escondida, né? Se masturbava, se tinha história com alguma mulher. Eu trabalhei com um sacerdote que, como ele sabia que eu era também sexólogo, né, terapeuta sexual, ele veio pedindo para eu ajudá-lo a continuar casto. Isso foi muito interessante. E pude ajudá-lo, falei que eu poderia, claro, porque quando o cara tem um espírito assim, afinado com isso, nada mais justo. Se ele gosta de ser casto, que seja e que viva como casto. Né? Isso não vai matar, não vai acabar com ele. Mas, então, a sexualidade do sacerdote, ela é oculta, né? É uma coisa, é um mistério. Ou dissimulada. Ou dissimulada, pois é. Então, realmente, é provável que sim. Mas eu não tenho estatística para te dar isso, porque não tem como, acho que, formar essa estatística, né? Mas realmente todos têm uma sexualidade. Aqueles que se identificam com a castidade e vivem a castidade intensa, empenhadamente, a gente respeita e tudo bem, é a escolha dele. Mas a maioria vive com alguma dificuldade, com alguma dissimulação. Bem, outra pergunta é do Fernando Martinez, que já nos perguntou um pouco antes, do Bom Retiro. O Roger é um personagem real ou foi inspirado por alguém? Então, ele é um personagem inspirado, né, por várias pessoas com quem eu convivi e pude trabalhar com elas. E vendo especialmente essa dificuldade que eu entendo que se sustenta dentro do catolicismo, né, de precisar associar a castidade com virtude. Você sabe o que acontece mesmo, Fernando? É o seguinte, eu penso que o padre não casto será muito mais virtuoso e com muito mais facilidade chegará a ser santo, percebe? Porque a gente associa, infelizmente, erradamente, a ideia de uma cobertura sobre o corpo com a santidade, né? Então, tem que cobrir, tem que estar, o corpo tem que ser excluído da vida espiritual. E ao contrário, se o corpo é aproveitado, eu acho que nós temos toda a possibilidade de ter um ser humano muito mais santo, né? Desde que ele assuma o seu corpo. Sabe quando você vê, mesmo que seja de outras religiões, está lá um adesivo no carro, Deus é fiel. Né? Então, sugere algo assim, que, caramba, o ser humano não pode ser fiel? O homem não pode, tem que ser um exemplo divino, apenas divino. Enquanto nós ficarmos com essa referência muito distanciada, assim, sabe? O ser humano que vive e ama, e o Deus que ama de um jeito perfeito e inatingível, a coisa se complica. Nós temos que aprender outra coisa aqui, aproximar-se do amor divino dentro do limite humano, claro. E isso implica, exige que você tenha um corpo satisfeito. Outra pergunta é do Marcos, que pergunta o seguinte: por que o título do livro é O Quinto Braço da Cruz? Não posso te contar, você tem que ler para descobrir. O Marcos, dá uma lida lá que você vai descobrir. Vamos então ao caso da Ângela com Roger. Ângela é irmã do Roger. A irmã. Então a irmã de Roger, ela tem um papel assim mais censor, mais cobrador. Então ela faz. Mais do que a mãe?
A mãe, ela fica mais no papel de quem não está vendo nada, ela é mais ingênua. Ela prefere fingir que não sabe de nada. Ou talvez não saiba mesmo, porque o Roger não leva isso para a mãe, mantém a coisa no plano secreto, né? Com a irmã ele conversa, ele conta para a irmã que vive as experiências com as outras mulheres. E então aí tem uma demanda forte, tem uma censura. A irmã fala, não, você vai perder a batina, você vai se danar, não pode fazer isso, você tem que se cuidar, e você está sendo sacana com essas moças, você está criando situação em que você as engana, e eles debatem isso, porque ele fala, mas não estou enganando ninguém, estou fazendo sexo casual, estou falando para a moça pôr camisinha no coração e ponho camisinha no meu genital, então que mal que eu estou fazendo? Aí, então, e aí dá um debate forte, que a irmã sempre... A irmã gosta dele, a irmã ama o irmão e quer vê-lo bem, quer vê-lo protegido. Né? Ela, no fundo, até torce um pouco para dar certo a ideia do Roger de combater a castidade na igreja, mas ela não consegue assumir isso diretamente. Ela prefere pressioná-lo para que ele sinta como se fosse uma extensão da igreja. Ela entra em defesa das mulheres. Das mulheres e da igreja. E da igreja. É, para que ele fique bem cuidadoso, bem cauteloso. Né? Porque de vez em quando tem situações em que alguma mulher vai querer conversar com ele lá na igreja. Né? Ele evita, todas as mulheres com quem ele se relacionou não são da paróquia. São pessoas que ele conheceu na academia, que ele conheceu num curso, fora da paróquia. Uhum. Né? Então ele evita misturar com a paróquia, justamente para evitar, para não criar situação de conflito. Bem, agora temos a Juliana e o Roger. Juliana é a moça que ele consegue revelar antes do sexo que ele é padre. Né? Então ele comenta antes. Porque ele se conhece numa biblioteca, numa livraria, na seção de filosofia da livraria. Ele gosta muito de filosofia, também ele lê bastante. E conhece a Juliana, que estava lendo lá, procurando livros lá. E aí começa um relacionamento e, antes de eles irem para a cama, ele fala que é padre. Por uma circunstância lá que facilita a conversa, e ele comenta que é padre. Então, mas ela não dá muita bola. Ela diz, não estou interessada em ter relacionamento casual. Tanto faz se ser padre, não ser padre. Não vem ao caso, porque eu não sou ligada em sexo casual. Mas aí fica amizade, vai, toca o papo, não sei o quê, vão jantar. E a coisa vai, alguns dias conversando, no fim ela topa fazer sexo com ele. E, inclusive, parece que ela teve muito prazer fazer ainda na demanda com ela depois, né? Ele fala, foi bom, né? Você estava regateando aí, fugindo, não sei o quê, mas você gostou. Ela falou, não gostei nada, tive um orgasminho nicho. Diz, você é um padreco na cama fraco. Se eu gostasse de você, se você gostasse de mim, se tivesse amor na coisa, você ia ver o que ia ser um orgasmo. Bem, agora temos outro capítulo que é Emília e Roger. Quem é essa Emília que leva o Roger a ter uma situação diferenciada? O Emília é a faxineira da mãe. Ah, tá. Roger, né? Então, a faxineira que trabalhou no motel. Trabalhou no motel. Ela trabalhou no motel e foi trabalhar na casa da mãe do padre. E a mãe do padre gosta da Emília, e quando Emília descobre que está na casa da mãe de um padre, ela fica em confusão. Nossa, eu trabalhei no motel e vim para cá, que coisa estranha e tal. E quer ir embora. Aí a mãe gostou dela. Não, peraí, tal. Chama o Roger, conversa com ela, filho, porque ela está com vergonha, porque ela trabalhou em motel. Aí o Roger tem uma conversa com a Emília, né? E Emília conta as vivências de motel e tal, como faxineira, o que ela viu, o que ela vivenciou. Isso faz com que o Roger perceba mais claramente ainda, né, que a sexualidade continua ainda com alguns aspectos mal resolvidos que a revolução sexual dos anos 60, 70, de meio século aí atrás, ainda não se completou, que a revolução sexual deve continuar. E nessa demanda, o Roger mostra para essa mulher que qual é o problema se ela trabalhou num motel, fez faxina no motel, ou fazer faxina no hotel, ou fazer faxina no hospital. Tudo faxina. Por que ela teria que se preocupar e se sentir culpada ou meio contaminada por alguma coisa? Né? Então, reforçando mesmo que o sexo ainda tenha umas contaminações que precisam ser
trabalhá-las. Bem, e temos depois a Keila e o Roger, que é o último capítulo. Pois bem, o Roger, vivendo essas experiências e querendo lutar por uma anticastidade na igreja, né, por uma descastração dos sacerdotes, o que, que ele fez? Essas experiências que ele viveu, ele relata num livro. Então fica um livro dentro do livro. Né? Uhum. O livro do Roger se chama Pecado Sem Crime. Né? E ele escreve isso, quer dizer, eu escrevi, contei o Roger, né? O livro do Roger. Sim, você contou. O Roger escreveu um livro dentro do livro. Dentro do livro, desse meu livro, O Quinto Braço da Cruz. Muito bem. Então ele vai lançar esse livro e a Keila é a entrevistadora, como o Patrício está fazendo hoje comigo aqui, a Keila é a entrevistadora do lançamento, do momento do lançamento, né? Não depois do lançamento, do momento. Então, a Keila pergunta uma opção de coisas que o Roger procura esclarecer como jornalista, né? E dá uma ideia. Aliás, se você for ler o meu livro e quiser ler de trás para frente, começa pela Keila, que está no fim. Você vai ter uma boa ideia de tudo aquilo que vai ser discutido desde o início com as outras personagens. Todo escritor tem uma mecânica, um ritual para escrever. Qual é o seu? Olha, em geral, eu não tenho muita, não. Em geral, eu escrevo. Se falta um paciente no consultório, numa janela, né? Escrevo nos fins de semana, né? Depois que eu faço lá a minha ginástica e tal, aí parece que dá uma hora boa para escrever. Às vezes, um sábado à tarde, parece que rende. Eu levo, né, o que eu puder, um laptop, um iPad, o que for, estou sempre equipado para poder ter uma ideia, escrever alguma coisa, ou até anotar num papelzinho, né, para ir poder juntando essas coisinhas e depois montar o trabalho. Então, acho que eu faço meio automaticamente. Tem coisa que a gente percebe, até você está dirigindo, lembra de um negócio, precisava escrever isso, né? Então, eu fico martelando na cabeça, não posso esquecer esse negocinho. E depois eu procuro anotar de alguma forma para depois incluir no trabalho, né? Você diz aqui num trecho de comentário do livro que a cada etapa existe uma revolução acontecendo no mundo, uma revolução moral, de posturas dogmáticas e assim por diante. Essa vida contemporânea, no seu olhar, na sua visão, ela está abrindo um horizonte novo que as pessoas estão conseguindo compreender? Ou elas estão arraigadas ainda a paradigmas que não são pertinentes ainda mais? Você sabe que há um ciclo, né? A gente vê situações que vão variando num gráfico assim, você pega circunstâncias em que as pessoas estão, por vezes, mais fechadas, mais contidas, em outras épocas mais soltas, né? Há esse ciclo, né? Ao longo da moral e da ética e dos valores humanos. E cada década, eu costumo dizer, a gente tem grandes revoluções, não só a cada geração, né? Porque você também vê o seguinte, o cara é um aluno, está assistindo ao professor dar aula. Ele fala, pô, se eu fosse professor, eu não faria isso. E aí, daqui 20 anos, ele está dando aula e está fazendo a mesma coisa que ele criticava o professor que ele observava. Você vê que filhos reclamam que, não vou ser que nem meu pai, vou fazer tal coisa diferente e tal. E depois, quando ele assume o papel de pai, ele está repetindo as mesmas coisas que os pais fizeram com ele. Então, essa ciclotimia aí é muito forte, né? Essa reciclagem é muito importante, ela vai e volta. Agora, do ponto de vista sexual, eu acho que falta alguma coisa. Nós estamos com o sexo mais livre, mais aberto, mais possível, mas continuamos com a prostituição funcionando. Eu acho que se houvesse mesmo uma abertura sexual bem ampla e mais qualificada, acho que ninguém ia procurar prostituta, porque o sexo com a prostituta é muito desqualificado, é muito, muito teatral, muito, muito ruim, né? Porque você não está com uma parceira, você está com uma moça que está fazendo um teatro. Então, e a prostituição ainda está vigorando, ainda está abundante. E pelas ruas, né? Então, acho que falta mesmo uma qualificação da revolução sexual.
que eu acho que viria, em parte, com essa possibilidade da igreja mudar o seu enfoque a respeito da castidade. A Ruth faz uma outra pergunta. Algum padre já leu o livro pronto? E qual foi a opinião desse padre, se já leu? Não, ainda não leu. Ainda não leu. O Ruth, é o seguinte, eu estou começando agora, né? E até houve uma moça que veio a uma palestra que eu dei, e ela disse que ela foi professora de um padre, de um aluno, né, que hoje é bispo, e que ela ia levar o livro para o bispo ler. Né? Eu estou aguardando aí o bispo se manifestar. O Regis Nazi, lá de Vacaria, Rio Grande do Sul, pergunta, depois de pesquisar e escrever o livro, qual é a sua opinião pessoal sobre a questão da castidade? Então, eu entendo que castidade é algo indevido, assim, até mesmo pernicioso, enganoso, ilusório. Porque você sabe que ao longo da nossa história, desde que nós nascemos nus, né? Tudo bonitinho e peladinho, ah, que belezinho, menininho, depois começa a aparecer a roupa. Né? Aparece a roupa, se você vai para a praia, se você desce para o litoral, então você fica com o maiozinho, senão você tem que estar vestidinho, bonitinho, todas as situações. Aí chega na adolescência, há uma abertura, né? Porque explodem os hormônios, alguma coisa tem que ser feita. Então, há uma certa liberação, até pai que tenta sugerir ao filho que faça sexo, as moças que tentam superar a virgindade. Então, parece que há uma abertura, mas depois fecha tudo de novo, porque todo mundo vai ficando adulto e vai ficando de novo como é uma postura moralista, às vezes moralista com os próprios filhos, não tem a mesma moral para com o filho dos outros, mas em casa parece que tem uma exigência moralista com os filhos, e assim fica nesse ciclo. Né? Então eu entendo que se nós conseguirmos trabalhar para que a castidade não seja mais respeitada ou valorizada como virtude, e mais como um bloqueio mesmo, como um freio ruim, que tem que ser melhor conhecido e melhor trabalhado, aí nós poderemos abrir o caminho para uma revolução sexual mais amorosa, né? Mais preenchida de amor. É uma pergunta, nosso tempo está quase chegando ao final, mas eu queria ouvir a sua explicação para uma questão. O proibido ainda faz muita cabeça dos seus clientes? Muito boa essa questão. É assim, ó, eu entendo que, na verdade, aquela impressão de que o proibido é mais gostoso não corresponde à verdade. Porque imagina o seguinte, você vai assistir, um garoto vai assistir a um filme proibido. Ele tem, sei lá, 16, 15 anos, o filme é para 16. Então ele tenta entrar e consegue, ele passa e entra no cinema. Daí vai ver o filme relaxado. Ele venceu a barreira. Se ele ficar com a impressão que aquilo é proibido ainda, ele vai ficar numa paranoia. Daqui a pouco vem lá o cara da portaria me tirar do cinema. Ele vai perceber que eu estou com um documento falso, sei lá, como é que ele conseguiu entrar no cinema, entende? Então, é só nesse momento da barreira que o proibido é interessante, é desafiante. Depois não pode continuar proibido. Né? Eu lembro de uma paciente que eu trabalhei, que ela era casada e tinha um parceiro que ela encontrava no motel. E ela ia, no dia que ela estava mais preocupada com o marido, ela não tinha nenhum prazer, ela ficava, entrou, ouvi um caminhão aqui, ouvi um ônibus, ouvi um carro, ouvi uma buzina, acho que é meu marido. Quer dizer, não tinha essa vivência do proibido, sabe? Porque o proibido, se continua proibido, não tem prazer. Então, quando você vence a barreira, assim, depois que você entra na situação proibida, parece que fica gostoso. Mas você tem que desproibir depois que você está lá. Qual é o seu próximo projeto? O próximo projeto é continuar a trabalhar a ideia de ampliar a descastração do mundo, né? Não só dos padres. Não quero fazer um projeto tão amplo, tão ambicioso, mas que eu possa conseguir mais um livro e trabalhar um pouco mais com essas coisas ligadas a ampliar o amor, especialmente, né? Ampliar o amor e o prazer que possa ser aproveitado dentro do espírito amoroso. Bem, se você quer conversar, convidar para a palestra, além de adquirir o livro do Joaquim Zailton Mota, você tem que escrever para onde?
Você pode procurar na internet o www, né? Blov, Belov, tudo junto, blov.med, não é com, .med.br. Ali é o meu... Repete devagar, direitinho, para as pessoas anotarem. Então, www.blov, Belov, tudo junto, blov.med.br. Bem, eu tive o prazer de conversar hoje com o autor do Quinto Braço da Cruz, Joaquim Zailton Mota, que é médico psiquiatra de Campinas e que está lançando esse livro que vai gerar muita polêmica, livro que é de ficção, romance, mas que bota o dedo em algumas questões morais de nossos tempos e que vai mexer com a cabecinha tanto de padres quanto de freiras, quanto pessoas que são fiéis, que acham que todo padre é virgem até na cabecinha. Então, muito obrigado. Visão Plural volta na próxima semana, às 16 horas. Muito obrigado e até lá. A Câmara de São Paulo convida você para debater o Orçamento 2015. Ele vai ajudar a melhorar a nossa cidade. Será a sua chance de indicar os investimentos necessários em seu bairro, como mais recursos para a saúde, transporte público, moradia e lazer. Aproveite essa oportunidade e venha para as audiências públicas. Estamos esperando por você. Participe! Xixi no banho! Queremos que todos façam! Homens! Mulheres! Crianças! Brasileiros! Ou não! Nobres! Plebeus! Músicos! Desportistas! Pessoas que são metade homem e metade monstro! Coisas do além! Leis brasileiras! Leis